Tem um outro destaque: levantamento do Instituto Paraná. O atual prefeito e pré-candidato à reeleição de São Paulo, Ricardo Nunes, lidera a pesquisa de intenções de voto. Ele aparece numericamente à frente dos demais pré-candidatos nos três cenários formulados pelo Instituto. Na espontânea, quando nenhum nome é mencionado aos entrevistados, o MDBista registra 11,1% das intenções de voto, seguido por Guilherme Boulos com 9,6%, e os demais registraram menos de 2% das intenções de voto. Agora, no cenário de uma pesquisa estimulada, quando aparece uma lista de nomes citados aos eleitores, Nunes aparece novamente à frente de Boulos, com 27,3% contra 25,7% do deputado do PSOL. No segundo e último cenário da estimulada, Ricardo Nunes aparece com 35,2% das intenções de voto contra 29,8% de Boulos e 10,6% de Tabata Amaral. Em um eventual segundo turno, a pesquisa aponta vitória do atual prefeito contra Boulos e também contra Tabata Amaral. Vamos fazer um giro com os nossos comentaristas. Cristiano Beraldo teve acesso a essa pesquisa. Chamou atenção os números apresentados até aqui. O que é preciso considerar? Eu acho que São Paulo, dessa vez, vai, de fato, conseguir evitar esse risco de uma gestão na sua prefeitura com uma condução radical, né, de alguém que não apresenta um histórico sensato na sua atuação, não só de militância política, mas também os seus envolvimentos assim, com atividades que extrapolam os limites da lei. Eu vejo com muita preocupação essa possibilidade, mas o que nós temos visto, apesar da campanha absurda antecipada que está sendo feita, eu não acredito que haverá sucesso nessa campanha de PSOL e PT na Prefeitura de São Paulo. Acredito que ficará ainda a prefeitura na mão da centro-direita. Vamos ver. Zé Maria, Nunes numericamente à frente de Guilherme Boulos, mas muitos entendem que tecnicamente empatados, se a gente for pensar naquela margem de erro. O que chama atenção é a pontuação de Tabata Amaral nesse levantamento. Ela se identifica como uma candidata de centro-esquerda, mas vislumbrando um segundo turno, será que ela manifestaria apoio a alguém? Se ela não manifestar ou afirmar que vai apoiar determinado candidato, quem os eleitores de Tabata votariam? Essa é uma pergunta. Pois é, olha, é uma situação ali muito firme em São Paulo, na cidade de São Paulo. É o Boulos tentando nacionalizar essa disputa, porque ele tem dados que mostram ali que o grupo do ex-presidente Jair Bolsonaro perde para o apoio ao presidente Lula, né? Mas acontece que o prefeito, o Ricardo Nunes, está entendendo a estratégia e mostrando, olha, aqui não há uma disputa nacional aqui, o que está em jogo é São Paulo. E o arco de alianças que ele conseguiu de apoio foi muito importante e está sendo muito importante nesse processo. É um arco importante de grupos políticos de São Paulo, né? E do outro lado, a Tabata também está tendo essa habilidade de se unir a políticos tradicionais, inclusive ali do PSDB. Quando eu digo do PSDB, o PSDB ideológico, aquele PSDB que não está mais hoje no PSDB. Então, a tendência de crescimento da Tabata é real, o que vai garantir o segundo turno. Então, está em aberto com a tendência de crescimento do prefeito. Quem está na prefeitura, quem está no poder, ele tem muito mais meios para negociar, para conversar e traduzir a sua mensagem. Nós estamos ainda numa pré-campanha, não há uma campanha aberta, né? Então, portanto, pode acontecer modificações. Mas eu acho que a tendência é de crescimento de quem está no poder, ou seja, do prefeito. Com certeza, pré-campanha, muita água vai passar debaixo dessa ponte. Delegado Palumbo conhece bem a política de São Paulo, essas movimentações, pertence ao MDB. O que é preciso considerar nessa pré-campanha e esse levantamento realizado pela Paraná Pesquisas, hein, deputado?
Olha, o Ricardo Nunes, ele tem a máquina na mão, isso é uma vantagem gigantesca. São milhares de cargos em comissão que acabam trabalhando para o prefeito, independente do partido que ele seja. Isso sempre aconteceu. Só que nós temos que lembrar que somente Maluf e Pita conseguiram ganhar eleições com rejeição. O Boulos tem 34%, salvo engano, de rejeição. Então, a impressão que eu tenho, embora São Paulo seja uma cidade de centro-esquerda, é que qualquer candidato que for para o segundo turno com o Boulos acaba ganhando, porque as pessoas tendem a votar naquele candidato que ele não tem rejeição, naquele candidato que ele não gosta. Interessante essa análise do delegado Palumbo. Agora, Cristiano Beraldo, e o fator Tabata Amaral? Porque dependendo da performance dela no primeiro turno, é preciso fazer uma reflexão sobre a migração desse eleitorado dela para os dois que viriam a disputar o segundo turno, né? Ela seria uma progressista, uma candidata de esquerda mais moderada, centro-esquerda, talvez? Será que ela manifestaria apoio a um candidato de extrema esquerda? Ou você acha, já que ela está no início de carreira política, seria melhor não manifestar apoio a ninguém? Não, as relações da Tabata Amaral são todas com a esquerda, né? A gente não pode esquecer que o partido dela tem assento no ministério do presidente Lula, o seu aliado de primeira hora, né, que é o ex-governador de São Paulo, que foi candidato ao Senado, perdeu a eleição, mas ficou como o articulador da junção entre o presidente Lula e o ex-governador Geraldo Alckmin, que hoje é vice-presidente da República, foi o Márcio França. Márcio França é o padrinho de Tabata Amaral e dessa candidatura pelo PSB. Então, ela vai caminhar para o apoio ao candidato Guilherme Boulos, caso perca a eleição. Enfim, não há nenhum indicativo de que ela chegará ao segundo turno, mas, né, o que vai acontecer é isso. Ela vai apoiar Guilherme Boulos, que inclusive terá Marta Suplicy como vice. Agora, o eleitor da Tabata Amaral, ele se divide. Ele tem o eleitor da esquerda, ou de centro-esquerda, mas enfim, vinculado à esquerda, que não quer ir chegar no extremo de Guilherme Boulos, e vai vir aquele eleitor de centro que olha para o Ricardo Nunes com desconfiança, o apoio que ele recebe do PL e do ex-presidente Bolsonaro, olha aquilo com desconfiança, vai voltar na Tabata. Agora, foi para o segundo turno, cada um volta para o seu candidato natural, digamos assim. A vontade de Tabata Amaral, neste caso, de uma eleição polarizada, não quer dizer nada para o seu eleitor. Não adianta ela dizer, olha, o Guilherme Boulos é bonzinho, aquele passado dele de invadir casas e tal, de colocar fogo em pneu para fechar ruas e estados, isso ficou no passado, agora ele é bonzinho. Ninguém vai cair nesse papo, né? Então, eu acho que a força dela junto ao eleitorado é extremamente limitada. Tudo bem, mas Zé Maria, olhando para trás, Marina Silva, certa vez, não foi para o segundo turno e lavou as mãos, né? Optou em não manifestar apoio para ninguém, você se lembra? Falaram que ela ficou em cima do muro, né? Pois é. Eu conversei com o Guilherme Boulos aqui em Brasília falando sobre exatamente essa relação com a Tabata. A Tabata vai bater em Boulos. E ela vê, e ela tem que acreditar nisso, a possibilidade de passar na frente dele, que eles disputam uma faixa comum ali de eleitorado, existe uma faixa comum entre os dois, e ela pode ir para o segundo turno com o Nunes. Ela vai bater no Boulos. E Boulos vai fazer uma ginástica danada para não responder, para não perder o apoio essencial dela no segundo turno. Então é uma relação meio tumultuada, meio complexa do Boulos e a Tabata durante todo o processo. E ele está ciente disso e vai tentar ficar mediando ali a relação dele com a Tabata. É claro que ela não deve ficar em cima do muro, ela não tem essa personalidade. E mesmo o partido dela, o PSB, não tem essa mentalidade e deve ir com Boulos se ele chegar no segundo turno. Porque a possibilidade de crescimento da Tabata numa campanha eleitoral
é muito importante. Eu ouvi aqui no Congresso Nacional, a Tábata é um diamante, tem que ser lapidado, isso lá no PDT, né? Ela muito rebelde, não tem estrutura, não acredita em estrutura partidária, então ela perde muito desta força política por conta exatamente desta personalidade dela. Mas ela ganha em apoio público, em apoio político, né? Quando ela vai para a campanha eleitoral, porque não tem essas amarras com os antigões da política, né? Eu resumiria dizer que a disputa em São Paulo, município, o maior orçamento do país, só perde para a Previdência, para o Estado, né? Porque contém o orçamento de São Paulo. É uma vitrine muito grande, ou seja, uma eleição a ser seguida e acompanhada aqui. Sem dúvida alguma, e a gente vai trazer todos os detalhes para quem nos acompanha. Agora, Beraldo, uma pessoa enviou uma mensagem dizendo que Tábata deve conquistar parte do eleitorado do PSDB, que até agora não manifestou a intenção de lançar candidato próprio. A informação que nós temos é que fecharia chapa com Tábata do Amaral, tendo a possibilidade de José Luiz da Atena, o apresentador muito conhecido, de ser o vice nessa chapa com Tábata Amaral. Só que como o da Atena, por diversas vezes, já anunciou que sairia candidato e chega na hora H, acaba desistindo, a gente não sabe se de fato isso poderá acontecer mais uma vez. Quer só fazer um comentário rápido sobre essa possibilidade de arregimentar também o público do PSDB, antes de passar para o delegado Palumbo, que ele vai fechar? Você rapidinho, Beraldo. Essa realidade em que o PSDB tinha alguma relevância, ela já não existe mais. É só a gente constatar o fato de que o PSDB hoje não tem nenhum vereador. Todos os vereadores eleitos com Bruno Covas foram embora. Então, não existe mais esse mundo em que o PSDB tem força para fazer qualquer coisa. O PSDB, infelizmente, é quase um... O delegado Palumbo, que vai fechar, inclusive, o giro de análises em relação à pesquisa que foi divulgada pela Paraná em relação às intenções de voto para a Prefeitura de São Paulo. E nós fazíamos uma reflexão justamente em relação aos candidatos e de que forma o eleitorado poderia migrar para os candidatos que viessem a disputar o segundo turno das eleições, e analisávamos especialmente o caso de Tábata Amaral, possibilidade de conquistar parte do eleitorado tucano do PSDB e a possibilidade de fechar chapa com José Luiz da Atena. Você que é da segurança pública, eu acho que conhece o da Atena. Acha que ele vai disputar dessa vez ou não, hein, delegado? Ah, o Datena, ele é meu amigo, né? E as pessoas acabam me criticando por ser amigo dele, mas um dos piores momentos da minha vida, ele estendeu a mão para mim, enquanto muitos pseudos amigos fugiram. Então, eu sou uma pessoa que me guardo muita gratidão. Eu acho que quem não tem gratidão não tem caráter. Eu falo com ele quase que todos os dias. E a única coisa que eu falo para ele é: não entre na política, porque você vai acabar com a sua vida. Você vai se arrebentar. Você não precisa disso. E ele fala, pergunta, mas por quê? Porque é extremamente desgastante. Hoje eu trabalho pelo menos 2-3 vezes mais do que na polícia. Hoje eu não posso me dar ao luxo de não responder uma mensagem rapidamente, que as pessoas já começam a me atacar, sem encontrar as ofensas, os xingamentos. Então, eu estou sempre falando com ele e falando assim: não entre na política. Você pode ajudar muito mais o povo no seu programa de televisão. Nunca me esqueço uma ocasião em que ele estava sentando o sarrafo no antigo governador, porque o trem não estava andando. Rapidamente, subitamente, o trem começou a andar. Com relação à Tábata, ela tem pouquíssima rejeição. Ela é uma das que menos tem rejeição. É o Boulos, Ricardo Nunes e o Kim Kataguiri, tem uma rejeição grande também, 32%, salvo engano, e ela não tem rejeição. Então, se ela for para o segundo turno, ela tem grande chance de levar, inclusive contra o Ricardo Nunes. Mas é claro que as pautas dela está alinhada muito mais à esquerda. Eu vejo isso nas votações que tem na Câmara Federal. São pautas muito mais alinhadas à esquerda. Mas ela pode surpreender.